É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência aqui na parte de suspensão. Por isso, você que é de São Paulo, quer fazer um trabalho profissional na substituição de bandejas, embuchamentos, bieletas, amortecedores, batente de amortecedores, mesmo caixa de direção, todo o sistema de direção hidráulica ou elétrica, venha na SP para fazer um trabalho de suspensão, amortecedores originais para carros importados, carros nacionais. Traga o seu veículo para a SP. Antes de fazer qualquer trabalho, liga para a SP Agenda, porque o seu carro vai estar em boas mãos, numa empresa que é padrão, numa empresa que tem padrão de concessionária, e você vai pagar muito menos por isso. Por isso, faça como todos os clientes satisfeitos que trabalham na SP. Traga o seu veículo para cá e conheça uma empresa padrão. Ligue agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488, porque amortecedores, bandejas, bieletas com qualidade, peças originais, só na SP. Vem para cá, traz o seu veículo para cá e seja mais um cliente satisfeito. Muito obrigado por agora. Tchau, tchau.